Tá, vamos pegar aqui reposição. Beleza. Pode colocar aqui. E aqui. Ué, cadê o negócio de reduzir a manutenção? Ah, então aumenta a reposição. Do jeito que a gente tá brigando aqui, eu preciso de reposição alta. Deixa aquele cara pra lá, vem pra cá. Não esqueci do Belegar aqui não, velho. E a nossa pedras. Galo cego, você não alcança nem ainda. No próximo turno, Kalida morre. Será um grande dia, não aguento mais brigar com o Idatão. É, você... me danificar aqui o... tenta assassinar esses heróis do Gorok, né? Sei que tá difícil, mas tenta aí. Eu vou fazer um Mansor morrer. Pelo local, pode pegar mais um desse altar sangrento. Desse daqui. Aí acho que eu terei mexido todo mundo. Talvez dá tempo de fazer outro exército aqui na Lustre, porque aqui tá realmente precisando de gente. Aqui dá pra recrutar o quê? Só abjeto? Queria pegar Guerreiro do Caos. Para cidades pequenas não precisa de um exército muito forte, então dá para recrutar alguém aqui. Pode ter esse cara aqui. Aí. Pega desse daqui. Um Javaleiro Orc grandão, um Jaqueline grande. Troll do Rio, né? Tá. Bom, como a gente fez o Clã Pestes declarar guerra no Gorok, vai dar um alívio pra gente montar esses exércitos ali. Até que a gente conseguir ir pra linha de frente de novo, então não tô tão mais preocupado. Pode melhorar esses daqui. Questão de invasão agora mesmo que sobrou é só o que tá acima da gente. Elfos, vampiros, anões, orcs. Tudo que nasce em cima da gente já foi embora já. Tá, não vou gastar muito dinheiro não, por razões óbvias, vamos lá. Eu tinha um meio depositado na minha conta, mas vamos ver nesse. Nossa, quando eu tava trabalhando na São Judas também, eu tinha direito a VA, né? Vale alimentação. E tipo, ninguém tinha me falado que eu tinha esse direito. Só me promoveram, falaram, ah, você foi promovido e tal, o salário aumentou. Eu falei, pô, beleza, show de bola, né? Aí depois de uns meses, assim, tipo, uns bons 7, 8 meses, eu descobri que eu tinha esse direito, né? Que todo mundo ganhava e eu não tava ganhando. Aí eu fui questionar, o RH falou, eu não recebi meu cartão, velho, e também não tô ganhando na conta esse dinheiro. As caras, não, a gente vai mandar, tal, não sei, pra, é, vai mandar tudo de uma vez pra você aí no cartão e tal, desculpa aí. Falei, não, beleza, vai mandar, tudo bem. Aí eu peguei meu cartão do VA, tinha, sei lá, 6, 7 meses acumulado de VA. Não era muito alto, assim, né? Mas, tipo, foi uma compra no mercado. É tão caro as coisas de mercado que, tipo, em uma compra foi tudo, basicamente. Eu ainda nem fui procurar como é que tá o Age of Wonder 4. Mas aquilo que eu tinha te falado na última live, né, que eu respondi sobre o jogo. Que eu
Eu acho esse negócio de você poder customizar muito que pode chegar ao ponto de ficar cansativo. Mas sei lá, só jogando pra saber. É banco, né? Banco paga bem, VR, VA, vale transporte. Salário também, principalmente, né? Se tiver uma vaga de TI remoto lá, me indica, amigo. Tô louco. Aí sim. Uma hora de almoço é o padrão para todo mundo. Você só tem mais uma hora de almoço quando o seu chefe tá indo almoçar com você, porque aí ele que faz o horário. Já aconteceu comigo, o cara falou que tá 2 horas de almoço pra gente porque ele tá almoçando junto. Mais Subterrópolis. Esse pesadelo escape não tem fim, não é mesmo? Mocilão morreu. Mas agora que eu tô com o Quick de Vassalo durante uma invasão, velho, dá pra ter uma noção muito boa de quantas cidades ele conseguiu pegar na invasão, porque, meu, ele pegou muita coisa. Tudo bem que ele perde o turno seguinte, porque, né? Tá cheio de gente em volta dele que tá atacando. Mas ainda assim ele ganha muita coisa, velho. Você está morto, amiguinha. Mais uma invasão destruída. Demon Prince! If I must, march or be murdered! Lord of Khorne! Seguimos para a invasão dos orcs agora. Lord of Khorne, the slaughterer returns! Malgar. Já está completando essa volta aqui, né? É, aqui eu sinto muito pelo Gorok, mas Itza vai cair. Eu tô Itza, né? Três turnos, Itza será devastada. Ainda não, Meg. As notificações seguem bugadas. Morador do Bustil. Tá, o Belegar saiu correndo. Não, não quero liberar a Tileia. Começa a correr agora que eu tô precisando de vocês de vez. Você, Machado do Ódio. Você já tem cavalaria. Já tem anti-grande. Pega Moedor da Alma, dois anti-grandes. Galo Cego.
Eu tenho um senhor que virou príncipe e o que um virou demônio glorificado já. Eu tive. Tive três demônios glorificados, só que um morreu pro Gorok, infelizmente. E príncipe demônio eu tive um. E um outro que poderia ter acendido, mas quem nomeou falou que não precisava acender. Então falei, beleza. Daqui a pouco a gente vai pegar várias aí, tem muita gente que tá perto. Curtis de Libras finalmente morreu, velho. Ali da página a gente já leu. Galo Cego, vem pra cá agora. Que aqui deu. Ou eu posso mandar você aqui pra direita, onde tá o Kugaf, a invasão do. Dos mortos-vivos também, né? É uma possibilidade, hein? Gostei, vou pra lá. Eu tô causando pra caramba mesmo, porque parar, né? Sim, do Belacor é muito fácil fazer príncipe, né? Você manda um herói fazer qualquer ação em um senhor de exército e aí é só esperar. É ridicularmente fácil. Mas as crises das múmias é só na pirâmide negra de Nagash. Essa aí já morreu já. Os outros reis da tumba só ficaram muito fortes mesmo. Acho que mexer foi todo mundo. Tenho 27 mil pra gastar em alguma coisa, velho. Deixa eu ver. Nessa aqui não. Qualquer coisa que aumente o dinheiro a gente faz. Se não fosse a renda de vassalo do Quick, eu já tinha falido já, né? Ele tá me dando muito dinheiro. Vou guardar esses 16 mil aí, vambora. Então, recapitulando, a gente matou a invasão da Pirâmide Negra de Nagash, a invasão do Manfred, que aparece aqui embaixo também, a invasão do Torek, a invasão dos Elfos que aparece no acampamento de Orion. Acho que só. A do Belegar tá em andamento, né? Que a gente tá batendo nele ali agora. Ainda não tá 100% porque eu só tô com um exército lá. Mas tô mandando mais três agora. Que limpou a região aqui. E também tô indo pra cima do Urzeg. O que você quer, Gringor? Tratado de paz? Não, tem paz não, mano.
A gente espera a DLC do Duque Vermelho dos Anões que ficou no norte. Bom, os Anões do Norte tem mod. Enquanto você espera a DLC se quiser jogar com eles, o mod é muito bem feito. O Mocylon tinha o mod do Warhammer 2, mas ele ainda não lançou pro 3. Mas também era muito bom. Montenas, mais uma subterrópole, mano, não para, velho. Insuportável. Essa cidade é minha, amiguinho. Cairon de Kar, caiu em sedução, Clã Verve morreu, Karkiasmer morreu. Província garantida, aqui. Resgate a honra. Cada ferimento é um triunfo. Cada cicatriz é um troféu. Cada corte é uma honra. Ignorem a dentada da lâmina. Sintam o calor da batalha mais uma vez. Vira mais 10% para todos os personagens. Tempo de recuperação de ferimentos. Menos 2 para todos os personagens. Tá. É muito evento, velho. Aqui vamos colocar esse aqui para melhorar os senhores heróis incorporados. Só pra gente ganhar mais movimentação nesse carbone, aproveitar. Inventei aqui. Aí pega esse daqui agora. Muralha impenetrável. Esse indivíduo ergue um escudo de aço contra o inimigo e provoca-o para tentar derrubá-lo. Conquistou vitórias em várias batalhas defensivas. Defesa corpo a corpo mais 5. Dimensão da área de liderança mais 30% ao defender. Liderança mais 4 ao defender. Beleza, já adiantou bastante a viagem aqui. Nossa, a região toda é Cargill Wood, velho. Longe pra caramba. Into darkness. Exalt it with slaughter. For the Axe Father. Moving out. Flash. Executing. Tá vindo um exército do Itz ali. Por hora ignora, velho. Exalted hero of making victims. Exalted of course. Dá pra pegar mais uns três desse. Pega mais dois desse anti-grande. Vixe, pera aí, não. Pega não. Eu não vi que minha renda tava acabando tanto assim, não. Segura a onda aí. Pô, os anões estão fugindo de mim, velho. Skulls for the Skull Throne! Burn it! Burn it all! Skulls for the Skull Throne! Feast before battle! Fight, Mokanan! Aid me in slaughter! Aqui falta 4 levels para acender. Você. Vamos pra aguinha aqui.
Esse daqui. Join Legion. Exalted Hero of Khorne. Encouragement through fear. Esse exército tá embaçado, velho. Spare me, God. Falta muito aí pra explodir a região aqui. Dois turnos não vai durar, eu acho. Vamos ver se dá pra salvar o amiguinho aqui. Então, eu queria entender qual exército que chegou aqui em marcha. Foi você? Foi esse cara aqui. Esse cara aqui em marcha, ele alcançou a gente. Se eu descer aqui, ele vai alcançar a gente de qualquer forma. Se eu subir... Em marcha ele não alcança a gente. Tipo, se eu vier até aqui, ó, eu acho que a gente tá bem. Sei lá. Porque aqui ele alcança no máximo até aqui. Como eles me atacaram daqui de frente, quando eu recuei, eu vim pro alcance dele ainda, por isso que deu ruim. No máximo ele vai trazer esse cara aqui, ó. Nem esse aqui alcança. Não! Esse aqui usa subterrâneo e vai alcançar a gente agora. Vamos ver o que a máquina vai inventar. O morador do Bostil não cairá. Ele tem que acender a demonescência para se tornar a verdadeira face do Bostil. Véio. Qual que vai ser a forma verdadeira do morador do Bostil? Agora tem que pensar num nome bom. Véio. Imagine que o morador do Bostil ele curingou depois de passar anos morando aqui no Bostil. E depois que ele curingou, ele acendeu a demonescência. Quando ele acendeu a demonescência, qual que seria o nome dele? A gente tem que pensar nisso. Calma lá, ó, peguei alguém de surpresa aqui ainda, fiquei de fugir. Beleza. Mais cidades do Quick? O cara não para, mano. Um curador de cobre, boa. Ferro branco, seita. Se não tivesse tão ocupado, eu jogava o Scarbrand aqui em cima. O negócio tá meio complicado. Né? Inclusive, eu tentei usar isso da última vez e não deu muito certo. Né? Eu construí a parada e não fui teleportado, então. Acho que tá meio quebrado.
Na verdade não vai em marcha não, porque eu preciso trocar umas unidades suas. Tipo esse ser humaninho aqui. Até que a gente tem um Minotauro bom. E por último, pega mais um desses. Demon Prince. Tá, Xandão, você vai ir direto lá pra região dos anões também. Lord of Court, your lord has returned. Exalted of Court. Lord of Court. Você falta 3 unidades pra ficar full. Pega mais 2 desse. Aí meu dinheirinho. Eu não consigo acreditar que esses caras não liberaram o Orc Negro até agora, véio. Sério. Lord of Court. Malgar. Cara, quase que meu dinheiro ficou 666666. Quase. Malgar, a gente vai aqui pro pico Tri, amaldiçoado. Escorrer lá pra baixo. Vou pegar 16 mil aqui que eu tô precisando de dinheiro. Beleza, mais uma província, mais um porcento de ataque corpo a corpo pra todo mundo. Eu já tiro esse negócio tanto que eles vão atacar aí no próximo turno. Lord of Court! Então o cara que tava aqui que faltava uma unidade. Corn demands blood. Pega mais um escolhido. Morador do Bostil, vamos lá. Tem 2 full stack se aproximando aqui. Provavelmente eles vão tentar cercar a Miragliana. Com o seu exército, dá pra defender. É bem provável. Então, aguardemos vocês em Miragliana. Eu poderia também buscar, né? Não tá tão forte a galera aqui. Nossa, como é? 45% esquece, não vai dar não. Vou fazer outro Trono de Crânio de novo, porque a invocação faz falta nas batalhas. Então vamos aproveitar. Galo Cego. Segue na vida de pirata aí. Chamariz, você tinha montado só pra defender aí, pra pegar os povoados pequenos, né? Vem pra cá. Tá muito ocupado em recrutamento. Quem é você mesmo? Ah sim, próximo turno o Itza vai cair. Só falta um. O olhar de Korn entrar em efeito. Pode machucar esse cara aqui se você conseguir. Odeio homens lagarto. Lagartos gigantes e pegajosos rastejando meticulosamente em direção a um grande plano. Eles acham que são melhores que nós. Evitou ações de heróis bem sucedida contra os homens lagarto. Tem muito causa medo de lutar contra homens lagartos. Brigão inverterado. Altamente treinado na torpe arte da violência gratuita. Esse indivíduo mostra os próprios talentos sempre que pode. Efetuou ações de herói bem sucedidas. Beleza. Aos pouquinhos a gente vai machucando esse exército aqui, velho. Quem que subiu de level? Malgar. Coloca aqui de novo pra aumentar o tempo de reforço dos caras. Que vai que aparece uma batalha que tem a...
Temos alguma região que vai me dar muita renda se eu melhorar alguma coisa? Obsidiana aqui aumenta, boa. Obsidiana e esse negócio aqui, né? Esse aqui também vai ajudar a gente. Guarnição pode esperar, aí não vai ser atacado agora, velho. Matei tudo que estava em volta. Vale perdido. Não tem recurso. Ah, não vou construir nada ainda agora. Pode melhorar essa aqui de Chilan Hua Pek. Eu até tinha achado um mod que ele melhora os bônus dessas construções de recurso. Para ter aquele negócio que muitas facções têm de você, sei lá, reduzir uma atenção em 3% de alguma coisa. Reduzir o custo de recrutamento, mas eu acho que fica muito roubado para Korne. Eu acho que Korne não tem tantos problemas com economia assim para precisar disso. Porque se você combar as construções aí que aumenta a renda, fica bem alto. Eu não vou dizer bem alto, vai ficar alto. Bem alto é muito. Dá para sobreviver. Na verdade, nem isso, né? Eu só tô sobrevivendo por causa da contribuição de vassalo do Quick. Que era pra estar negativo minha renda. Mas também a gente tá em muita guerra, né? É difícil de não ficar devendo. Será que eu quero ser amigo do Anões do Caos? Vocês fazem coisa pra mim, né? De fato. Não vejo por que não. Só porque vocês fazem minhas maquininhas de guerra, vai, eu vou aceitar. Finas. Que nada, eu sou um amiguinho seu, pô. Você faz minhas máquinas de guerra. Esses canhão que fica dando tirambaço aqui, esses altar, esses bichinhos que os esmagadores de crânio monta, que é robótica, é todos os anões do caos. Se você vê aquele. Se você chegou a recrutar já aquele. O destruidor Kadai, que é um touro gigante, que fica andando de quatro patas, ele é basicamente uma versão maior do esmagador de crânio. A minha preferida é os Natfogo Kadai, acho aquela unidade muito estilosa, velho. Queria muito que alguém pegasse os modelos dos Anões do Caos pra jogar no tabletop depois. Portão do pó. Acabou o pó. Fechou a biqueira. Acabou. Análise. Ah, tá. Oxi, tinha crashado. Miragliano Subserv. Falei que eles é aqui, ó. Corte Gélida morreu. E pelo visto, os esquemas agora ativaram
A invasão de. Ih, caralho! Aí não pode, hein? Aí não pode. Aí. Aí você me quebrou, jogo. Não pode. Porra! Bom, enfim, isso foi devastada. Vermaré. Os esquemas traiçoeiros foram finalmente revelados. Tremenda fúria do rato chifrudo, o conflito violento dos clãs foi redirecionado aos habitantes da superfície. Grandes exércitos de ratanos estão infestando o Império Inferior, espalhando pestes e ruínas desafortunadas das cidades acima. Todas as coisas devem morrer, morrer. Então tá certo, né? Vambora. Nossa, eu esqueci total da cidade da Lâmina, velho. Total. Acho que pode deixar isso aqui de equipamento. É, amiguinho, esquece a sua viagem pra aí que agora a gente vai ter que resolver uma treta aqui atrás, velho. Não tava contando que os caras iam se separar, velho. Agora me quebrou, velho. Como é que eu vou manter essa galera? Tá, deixa o Xandão pra lá. Ele tá fortinho, já vai dar uma boa ajuda. Cara, só pra segurar a renda. Quem tá level mais alto? O Moss. Então, Scar, Destruidor, você vai entrar de férias um pouquinho. Porque eu não tenho dinheiro pra manter os dois. Né? Só quero que você me dê esse cara aqui. Eu fico com 6 cavalinhos. O resto, tchau. Que não vai dar pra manter tudo isso, velho. Esse exército que já acabei de montar. Vamos subir em direção aos orcs. E o Scarbrand, assim que ele terminar de recrutar aqui, que falta um turno, vai pra cima das ruínas dos Skavens. É, tem a torre de crack também, lá em cima. Na neve, quem diria, né? Se é que é neve mesmo. Tá, vou mandar um moss pra cá também. Pra gente acabar logo com esse Urzeg aqui, velho. Pô, o Quig me quebrou agora, velho. Aqui também declara guerra em mim, né? Nossa, nossa, velho! Quando você acha que não pode piorar, pode. Ou se pode. Nossa, cara. O que é mais triste é que eu vou ter que ficar brincando de pegue o pombo com esses anões, velho. Se eu ir lá atrás dele, ele vai teleportar pra cá com o subterrâneo e vai pegar aqui em cima. Aí quando eu pegar aqui embaixo, eu vou dar a volta e vai pegar embaixo de novo. E vai ficar nisso. Mas, de qualquer forma. Nossa, é muita volta. Eu vou tentar emboscar aqui e ver se ele vem aqui pra cima. Se tava ruim antes, meus amigos, agora então. Eu nem vou aumentar esse exército aqui, vai dar ruim, velho. Confesso que não sei se eu vou conseguir manter essa região da Lústica, cara. Não tem tanta gente assim aqui. Mas vamos ver. Morador do Bostil, como é que tá a situação aí? Tá muito favorável? Tá muito contrária? Você consegue sair vivo? A questão aqui é a seguinte: vamos entrar num debate aqui. Né? Os Skavens ainda não estão em guerra com você? Não, ainda não é possível. De verdade. É pegadinha. Então dá licença que eu vou tirar o morador do Bostil daqui, velho. Vou deixar ele aqui pra morrer, velho. Ele já sofre bastante morando no Bostil. Corra, corra daí, amigo.
wait for Khorne. Pode colocar soldados resolutos. Aqui, de novo. Aumenta a reposição. An artifact of ruin. Você. Você também não posso tirar daqui, velho. Esse aqui eu vou mandar embora, velho. Eu ia montar um outro exército pra ajudar aqui, mas não vai dar não. Ainda vai ficar muito ruim. O outro comandante que ele separou também? Não, tá aqui, beleza. Não que esse aí esteja fazendo alguma coisa, o cara tá parado há muito tempo. Warlock of Skavenblight. Eles ainda não vão entrar em guerra, só no próximo turno. Então tá bom, né? Bom, já que eu vou precisar desse exército aqui, pelo menos mais um exército full pra ajudar, eu demoli o outro pra isso. Vou aumentar essa galera aqui. Mais dois slots. O que a gente pode colocar que vai ajudar? Sinceramente, não sei. Mas pode colocar isso aqui por hora. E sei lá, põe um. Cadê? Esse Troll do Rio aqui. Põe dois Troll do Rio. Vou bater nos Skaven. Melhorar esses aqui para tentar manter essa província me dando mais dinheiro. Que faz falta. Ora, bicho, você tava ganhando 6 mil, velho. 6 mil de contribuição de vassalo tava ganhando, cara. Que tristeza. A vida é dura. Agora meu nome tá no Serasa depois dessa. Eu nem queria gastar muito dinheiro aqui porque não sei o que serão os próximos dias aí, velho. Qual região que eu não coloquei decreto aqui embaixo? Aqui tem. Sei lá qual que é. Se esse Hungrim pular pra cá seria muito bom. É, eu tô meio ocupado aqui agora, Cairo. Não sei se você percebeu, mas assim, eu tô brigando com pouca gente ali. É, eu tive que adiar a sessão, Ifrit. Sessão de boss é bom que esteja todos presentes, né? Porque vocês vão ter que jogar tudo da ficha no... naquele lugar ali. Viu? Pelas minhas contas, não é um combate fácil, não é pra ser mesmo. Mas vamos ver, né? Eu confio no potencial de vocês de fazer combo, que vocês sempre fazem. Que dele sim, eu tô em guerra com todos os Skavens agora.
A habilidade de ganhar lane e perder o jogo no Dota. Hã? Sua no Dota é impressionante. É, então, cara. É, pô, é que o jogo não depende só de mim, né, velho? É complicado, velho. Eu joguei uma ontem de Luna, enquanto eu tava esperando renderizar um vídeo. A partida demorou 62 minutos. Parecia que eu tava no campeonato, de verdade, mano. Parecia que eu tava no campeonato. Era, vai lá, ganha teamfight, tenta levar tudo, todo mundo dá buyback, todo mundo, meu time inteiro morre. As caras vai lá, tenta levar tudo, a gente dá buyback, mata o time inteiro deles e vai tentar levar de novo. E ficava nisso pra sempre, velho. E não acabava. Foi foda, não, mas foi foda, foi foda. Foi partida digna de campeonato, eu diria, velho. Não, eu ganhei, eu ganhei, eu ganhei. A gente ganhou no detalhe. Mas tava foda. Subterrópole no Sangrento. Pô, ainda tá aparecendo Subterrópole? Chega, gente. Não tem dinheiro pra ficar demolindo essa porra toda hora, não, mano. Lucine. Tá. O que apareceu de vitória de campanha aqui? Vitória absoluta em campanha. Não tenha facções em guerra contra você no início ou no fim do turno. Porra! Agora tá fácil então, né? Agora tá fácil. Se pra ganhar a campanha só não tá em guerra com ninguém, tá fácil! Porra, velho! Oh, tá muito tranquilo. Eu tenho que a gente vai acabar isso no próximo turno já. Ai, que maravilha, né? Scarbrand, vamos lá, né? É hora. É hora de vingar esse vassalo desgraçado que nos traiu. Xandão. Glory to Khorne! Damned with power! Você, amiguinha. Já tá vendo muito skimming aqui, meu. Pelo amor de Deus, socorro, cara. Alguém me ajuda, velho. Ah, faz tempo que eu pilei Ekrond, hein? E cá estou eu de novo. Me aproximando para fazer. Né, aquela partida lá que eu joguei de Earth, realmente, cara. O cara tava 100% trolando, velho. É complicado, cara. Pega umas pérolas no Dota pra jogar comigo que não tem suporte que salve, velho. É realmente triste. Find battle, Lord of Rage. Think me for four, Lord of War. Galo cego. Já volta aí. Tem uma treta das grandes que precisa resolver, velho. Você, amiguinho, eu tô pensando se eu trago você pra cá, porque aqui tem esquema também, 100% de certeza. Então vamos tentar vir pra cá, pegar eles. E eu não posso mexer um músculo na minha economia, que senão eu vou falir.
Aproveitando que eu abri de palmas, deixa eu dar uma bisoiada aqui, ver se tem alguém que pode me ajudar. Archeon. Archeon tá em guerra com... Clamofoso, né? Clambez, o que você faz comigo? Volte a ser meu vassalo, Clambez. Resolvido. Clambez, vamos analisar a situação. Clambez, num fatídico dia, assim, agora é hora de se vingar com esse suzerano opressor. Vamos, escravos, levantem-se, vamos nos rebelar. Aí o Scarmander apareceu na porta dele e falou, você tem certeza? Aí, ok, parei. Parei, larguei tudo, larguei as armas no chão, parei. Óbvio que eu vou aceitar, sai fora, mano. Right, yes. Segue me obedecendo e seus exércitos são meus mais uma vez. E aí minha renda volta a ficar positiva agora. Quero fechar a diplomacia, jogo. Tem parada errada aí, meu irmão. Contribuição dela pra estar bem maior que isso. Tá, eu mexi todo mundo, então bora. Sua força caiu, hein, Moraf? Tava 3, agora tá 13. Esse mesmo caralho. É melhor nem falar muito de 13. Esse não é o morador do Bostil que tá aqui em cima. Deve ficar mais puto ainda. Fala de 13 não.
Gorgazan. Agitou. É minha essa região, dá licença. Não foi pra você pegar. Povoado infectado, que maravilha. Meu Deus, é muito evento, socorro. Tá muito bem, Scarbrand, você acabou com a guerra contra o clã Belis em 2 segundos. Eu acho que isso é um feito a ser lembrado. E pra cá, ó. A gente vai ali brigar com o cara que é azul. Xandão. Passe para cá. Vamos atacar Vardanos. Aqui não tem nada difícil, então tchau pra vocês. Até aqui que aquele cara não vai alcançar você com dois full stacks. Aqui, esse Skaven. Será que ele já colonizou aqui? Porque tinha muito mais exército que isso. A Wicked foi para aquele lado ali. Cara, vem aqui no meio desse mato. Vou tentar emboscar esse exército aqui. Exército do Moss. Vamos cercar Ekrund. Calma, calma. Eu tenho a contagem. Live to fight. Slay. Baixas moderadas, sem problema. Vamos pilhar essa bagaça aqui para pegar esses 39 mil. Matador do Verdão, mexeu com o Profeta, mexeu com o Gork e morto. O Urzeg e o Profeta Verdão. Resistência física 10%. Beleza. E agora eu pego pra mim. Exalted of Korn. Pode colocar aqui. E seu exército tem bastante unidade humana. Esse daqui. Você vem vindo pra cá, Mina da Pedra Amarga. Lord of Rage. Gifts of Korn. Malgar. Você tava trazendo pra cá, né? Pra gente pegar essa. Sentinelas do Sul aqui. Não alcança lá ainda. Mas no próximo você pega. Não gosto da ideia do Gorok recrutando exército atrás de mim. Bom, Galo Cego, eu fico de boa de novo aqui a situação, né? Tem muito que se preocupar. Aqui o cara já destruiu o Wicked, quem que tá vindo aqui na água? Opa! Olha esse, mano, olha esse Helmangorsh, velho. Ele destruiu com o Gaff? Destruiu. É, naturalmente eu sou o próximo alvo, então. Ainda bem que eu voltei, né? Você... Vamos ver se tem escape aqui na marca dos ancestrais. Eu acho que tem.
Derrota corajosa. Eu acho que dá pra você ganhar, amiguinho. Você tem bastante anti-grande aí pra bater essas abominações e o resto a infantaria mata. E a gente tá com invocação também. Então vamos lá. Reforços eles vão vir daqui, é? Dá pra esperar. Eu que não soube deixar toda essa galera vir atrás de mim, velho. Dois minutos, aguardemos. Cadê? Reforços da superfície! Quer dizer, aqui na superfície. Zona. Perfeitamente calculada a área. Agora sim. Depois aqui, né? Uma abominação só. Ué, a batalha acabou já? Pô, mas a gente só bateu no reforço.
Pô, eu queria bastante que isso aqui morresse, né? Porque depois eu vou ter que lutar com ela de novo se ela não morrer. Pior que toda vez que eu olho pra Bobina se ela fosse infernal, eu tinha feito a ficha dela no RPG, né? Tá indo pra lá, né? Eu fico olhando pra ela e falo, mano, será que eu botei tudo que ela realmente poderia fazer? Porque, tipo, é muita coisa, né? Ela tem muito membro, muita cabeça, eu não sei, velho, muita coisa.